¡Ganamos! ¡Hola! ¡Hola, mi boy! Vamos lá, vamos botar ele na água. Vamos deixar descer bonito. Aí. Aí. Uma cabrilha. Uma beleza de peixe. Super exótico, uma coisa diferente. É só. E eu tenho que tirar ele e tirar de baixo da pedra. Aí, ó. Badejo. De chamar a atenção nessa paisagem, então tem coisa mais bonita? Não tem, né? É isso, obrigado mesmo. Vou pegar a barracuda pra vocês. Tentando cruzar na frente dos golfinhos. Impressionante a quantidade e a proximidade dele. Ah. Olha só. Monstro. Olha, olha o tamanho disso. É um monstro, a largura dele, ó. É isso aqui, ó. Pode ir, capitão. Quer ser lá. Paradise Fish, Ilha de Coiba. É um espetáculo. É só vir pra ver. Isso é Panamá. Isto é Paradise. Isto é Pesca Aventura.